Austrália. Trata-se da cidade do Porto, uma nação. E deste lado temos a cidade de Gaia, todo um mundo. Slogan Vila Nova de Gaia, onde eu nasci. Eu sou português. O meu nome, sou o vosso amigo, Jorge Martins. Mas neste mundo existe um país muito especial, absolutamente irresistível, fora de série, que eu adoro. Austrália. Neste evento virtual e a convite da Presidente da Associação das Mulheres Portuguesas na Austrália, é com muito prazer que vos dedico este meu vídeo. Queria desejar a todos um feliz dia de Portugal e das comunidades portuguesas. Portugal no coração, Austrália no coração, todos juntos. Até breve.